Boa noite, pessoal! Bom, começamos mais um Ao Volante aqui ao vivo da Priority Conteúdos. Bom, Plínio, é com você. Pessoal, hoje a nossa convidada é muito especial. Mas antes de falar da convidada, eu gostaria de passar um vídeo no qual nós gostamos muito e queremos compartilhar aí com você essa experiência que nós tivemos. Felipe, solta esse vídeo bacana para o pessoal assistir. Então, pessoal, trouxe vocês para andar de GTS. O cara tá tirando foto aqui, Plínio. Gildo, deixa de ser tiete, Gildo. E tinha um carro especial que eu namorava o tempo todo, que era um sonho inalcançável. Qual era? Gol GTS. Ver um Gol GTS dentro de uma autorizada de novo, entendeu? É um verdadeiro sonho. Mas o mais interessante que tem é o seguinte, e isso eu devo agradecer muito à Volkswagen, né? Hoje em dia, o sonho de ter um GTS 0 km, ele é possível novamente. Pois é, porque a gente vai já andar de GTS. Foi lançado no começo da década de 80 e ele foi uma questão bem interessante, porque o que acontece? Ele saiu com a frente do Voyage. Na época, para ter um motor 1.8 no carro, não dava para usar exatamente o mesmo monobloco que o Gol BX usava, o Gol com motor, né, boxer. Então surgiu o Gol GT. E em 87, a Volkswagen lança um verdadeiro sucesso, que foi o Gol GTS. O Gol GTS de 1987 ele já sai com essa frente. Esse que vocês estão vendo é o Gol 88, que a diferença é justamente na questão do painel, bancos, né, e retrovisores. Quando você olha o Polo GTS, que está aqui do lado, você remete exatamente à questão do Gol GTS, com o seu escapamento duplo e sem nome na carroceria, apenas o símbolo GTS. Mostrando que a Volkswagen está trazendo as origens, né, a questão da linha GTS, que nós já testamos o Passat GTS com vocês, o Gol GTS, e agora vamos testar o Polo GTS. Pessoal, eu tenho muita expectativa pelo GTS, eu sou fã do GTS e eu quero ver se esse carro consegue me surpreender da mesma maneira que o Gol GTS me surpreende há mais de 30 anos. A receita da década de 80 da Volkswagen, que tem o T-1600, a T-1800, a T-2000, foi campeã. E a Volkswagen, ela retorna com essa mesma receita com o TSI 200, TSI 250 e TSI 350. Esse carro aqui está vindo com um TSI 250, um motor 1.4 turbo, né, de 150 cavalos, com uma pequena apimentada na programação do carro para ele ter uma resposta mais esportiva. A Volkswagen, ela aposta as fichas dela na mesma receita de sucesso da década de 80, agora nos anos 2020. Legal! Então, pessoal, por que eu trouxe vocês para testar o carro aqui na Avenida das Américas hoje? Vocês estão vendo o trânsito da cidade, só que é o seguinte, quando a gente quer um carro esportivo, aparece o ronquinho e o cara não para, porra, cara. Mas quando a gente quer um carro esportivo, tem o ronquinho, tem aquela coisa da pegada do GTS. E quando a gente não quer, quando a gente quer andar na social, o carro nem ronco aparece. Eu gostei disso, né? É, a gente tem que entender ainda, é muito cedo ainda para dizer como é que é esse carro, mas ao longo do teste a gente vai vendo aí. O que eu posso dizer para vocês é o seguinte, esteticamente, pô, o carro é bacana, me lembra realmente o GTS. É um GTS moderno, podemos falar isso. É, o carro tá me agradando aqui, visualmente falando, a gente ainda não sabe ainda como é que tá sendo a pegada, o André que tá aqui pilotando, mas eu tô gostando do que eu tô vendo até agora. Você acha que você vai dirigir esse carro hoje? De jeito nenhum! Vamos lá, pessoal, muita coisa ainda vai acontecer no programa. Então, olha só, o que eu gostei aqui de cara é o grafismo do painel. É muito maneiro esse painel. Fantasiando um segredo, o ponto onde quer chegar. O teu futuro é duvidoso. Eu vejo grana, eu vejo dor. No paraíso perigoso que a palma da tua mão mostrou. Quem vem com tudo não cansa. Bete balança, meu amor. Me avise quando for a hora. Não ligue pra essas caras tristes, fingindo que a gente não existe. Sentadas são tão engraçadas, donas das suas salas. É! Outra coisa muito legal, o sistema de som dele, ele é som beats. Então, isso é muito bacana, né? Porque ele tem um som de alta fidelidade. André, você sabe que quando a primeira vez que eu escutei, né, falarem assim com mais vontade aqui sobre esse carro, foi 2018. Se eu não me engano, foi no Salão do Automóvel lá em São Paulo. Opa. Eles haviam comentado, mas era um carro conceito. Ele ainda tinha, hein, o Plínio, eu me lembro que era a roda do GTI alemão. Na época eram dois carros conceitos, né? Era o Gol GT e o Polo GTS. E o Polo, exatamente. O Polo GTS virou uma realidade. E muita coisa se trouxe daquele protótipo, digamos assim, que não é um protótipo, daquele carro conceito, né? Apresentado em 2018, muita coisa se manteve, se trouxe. Outras coisas também se alteraram. Então, quem tem aquela expectativa de ter um carro igual ao alemão, não. Não é um carro igual ao alemão. Não, é, o alemão é GTI. Só, era isso que eu ia falar, lembrando aqui. Esse carro existe na Europa como Polo GTI. Só que a fábrica, a Volkswagen, ela diz o seguinte, que para ter a logomarca GTI, você precisa ser um carro de pelo menos 2 litros, ou seja, ter um motor de pelo menos 2.0. E no caso aqui específico do Brasil, esse é um carro 1.4, né, TSI, ou seja, dá 150 cavalos aí, com 25 kg-força de torque, não é isso, André? Exatamente, 1.4, 25,5 MKGF e são 150 cavalos. É o mesmo motor do T-Cross, por exemplo, sendo que a curva dele foi reprogramada e ela acontece cedo. Então o que acontece é o seguinte, a gente aqui está vivendo num híbrido, né? Nós não temos o Polo GTI, que alguns até foram importados na época de 2006 aqui para o Brasil, né? Mas não é um Polo GTI, é um Polo GTS. Ele responde como um GTS. É. Algumas características como roda, a roda dele é do GTI. Do Polo GTI, exatamente a mesma roda. Algumas questões aqui são idênticas do Polo GTI, se eu não me engano, os faróis também são iguais ao GTI, mas ele é um GTS. E outra coisa, a suspensão dele foi calibrada, né, para rodar no Brasil, então ela é um pouquinho mais alta. Se você observar, ele tem aqui, se eu não me engano, 14 centímetros, né, de distância, ou seja, ele é um carro altinho, ele não é um carro baixo. Só que se a gente lembrar do GTS original, do Gol GTS ou do Passat Pointer GTS, esses carros também eram um pouco mais altos, calibrados para rodar aqui no Brasil, para não arrastar em lombada, quebra-mola, essas coisas aí pela estrada. Cara, eu enxergo esse carro como um pocket rocket tupiniquim perfeito. Bom, eu gostei dele. Não tem o que dizer negativo dele. Ele é o carro que eu pedi para a Volkswagen. O Gildo não participou no filme do Polo 200 TSI comigo, foi o Plínio. E o que eu pedi naquele teste? Você pediu um carro esportivo, um Polo esportivo. Aquele Polo ali, esse carro não tem a dúvida que o design dele já é bonito, né? O Polo veio com um design muito bonito, né? E a plataforma MQB, cara, ela é sublime. Mas tem questão de design, vamos começar desde lá da frente. Você tem um detalhe no spoiler, no aerofólio, no spoiler inferior, né? Que é bem diferente do que foi apresentado até agora, que é a cara do GTI alemão. Isso aí eu achei muito bacana. Ele tem uma grade em Ronelcam, você tem um diferencial de design, ele termina em duas aletas, essas aletas ajudam o fluxo a passar e também a puxar um pouco mais daquele ar que atravessa o disco de freio, então ajuda na ventilação. Agora, uma coisa importante, hein, Gildo? Você viu ali o Jetta chamando o André para o PH? Mas aquilo é um Jetta com equipe. Mas olha só, o que acontece é o seguinte, galera, não tem jeito, você rodou com essa sigla GTS, tá ali o Jetta chamando a gente pro pega, né? Não tem jeito, chamou, né? Outra coisa também que eu achei muito bacana foi que esse filete, né? Essa marca vermelha, que traz toda essa esportividade, pelo menos a sensação, o sentimento de esportividade, ele foi integrado também no farol. Então, da esquerda à direita, toda a frente... Completo, né? Diferente do GLI, que não tinha dentro do farol. Exato, né? Ele completo. Bom, André, você como design, eu também, a gente fez a mesma escola, o Plínio que entende pra caramba de carro, uma coisa inegável nesse carro aqui, ele é muito bonito, ele tem uma linha média alta, bacana, você tem na frente, lembra muito o carro alemão. Olha o ronquinho do GTS. Olha só que bacana. Então isso traz realmente uma esportividade pro carro, te inspira. Se você tem essa coisa de esporte, de velocidade, de tudo, eu acho que você vai estar muito bem vestido nesse carro. Como também você vai poder mostrar às pessoas o que é que você está sentindo. As trocas de marchas são muito boas. Ele me atende na hora que eu quero. Ó. É bem rápido a troca de marcha. Agora, eu estava, por exemplo, indo numa velocidade, programei, o giro estava acima do que deveria, ele não deixou entrar a marcha que eu queria para fazer uma curva mais fechada, mais agarrada, numa tocada mais... Cara, eu pensei numa coisa guiando esse carro, eu guiei ele antes de vocês, na sexta-feira eu peguei para andar, mas eu pensei numa coisa... Diga-se de passagem, o André me botou dentro de um Virtus 1.6 no final de semana e ele ficou de GTS, ó. Olha que amigo, hein? Olha que amigo, hein? E André, como é que ele está se comportando? Cara, o carro é maravilhoso. Ele tem a suspensão dela é sublime. Para começar, ela tem a pegada de um carro esporte. Você sente ela firminha. Isso me deu excesso de confiança na chuva. O controle de tração é perfeito porque ele é permissivo. Se eu forçar um pouquinho, ele vai deixar a frente escapar. Se ele sentir que eu tenho o controle do carro, ele vai deixar eu controlar o carro. Você está sentindo ele sair de frente ou de traseira? Ele sai de frente. Tá saindo de frente? Ele sai de frente. Quando eu dou... Mas no mesmo nível do Civic ou menos? Não, o carro é muito na mão. O carro O chassi tá com um comportamento muito legal. Ele tá com aquele brilho de um carro esporte. Pô, e a gente tá finalizando isso aqui, né, justamente com o Polo GTS. Nós passamos também pelo GLI esse mês, propositalmente, a gente está testando os esportivos. Gildo, isso que você falou eu concordo com você. Nós não vivemos mais aquela época, né, onde a gente sentia o carro no corpo aqui. A gente está vivendo uma época diferenciada. O que eu estou sentindo do carro até agora, né, é um carro que tem uma proposta, sim, esportiva. A gente vê a suspensão dele mais dura, ele inclina menos na curva, Mas aquele carro que te passa todas as imperfeições não é o Polo GTS. Eu apostaria mais no Sandero RS como sendo um carro que passa as imperfeições para o piloto do que no Polo. O Polo está uma geração acima do Sandero. Ele é mais esportivo. Esse carro aqui, inclusive, é o carro mais rápido atualmente em produção no Brasil, da Volkswagen. Exato. Né? E ele supera muito o Sandero RS. Eu gostei do que eu vi, do que a Volkswagen fez com essa linha GTS. O que você achou, né? Eu amei, eu quero esse carro pra mim. Bom, eu vou dizer uma coisa, eu sou fã desse daqui, caixa manual, bem raiz, mas o novo Polo GTS não ficou nada a desejar. Bom, já sabe, né? Não preciso falar não. Joinha do vídeo, ajuda, compartilha, se inscreva no canal. Bom, pessoal, com você, Gildo. Vamos lá, André. Eu não podia estar mais contente no dia de hoje por estar na companhia de uma pessoa tão guerreira, tão focada naquilo que sempre quis, que conseguiu chegar aonde realmente imaginava. Eu imagino, eu acho isso. Mas eu quero apresentar para vocês, apresentar é até eufemismo, né? Suzane Carvalho, cadê você? Grande Gildo, tô aqui. Boa noite, pessoal. Poxa, super obrigada pelo convite, por estar aqui no programa com vocês. Eu tenho visto que o programa está fazendo sucesso, super convidados, pessoal bastante bacana, Chubac, o João Mendes está fazendo uma participação também na Priority. Parabéns, parabéns para vocês. Ah, parabéns, Suzane, a gente vem aqui conosco. Peraí, eu tenho que fazer o meu momento tiete, senão eu apanho em casa. Minha esposa Cássia mandou um beijo enorme para você, é fã desde a época das novelas e tudo mais, eu não podia perder essa chance. E eu vou aproveitar... Assim que a gente puder, eu vou ao Rio, vou assinar o seu livro, que você tem o livro do kart sem assinatura, então eu vou ao Rio, vou assinar o livro e a Cátia vai estar junto, né? Suzane, vai, com certeza. Aqui, tem uma mensagem aqui do Marcilac. Ele é seu fã desde 1986 que ele está falando. E acompanha, sabe tudo da sua carreira. Carreira de atriz, de jogadora de futebol, de piloto, de instrutora ou de jornalista? As duas. Pois é, André, não tem como. Não tem como a gente falar da Suzane, definir Suzane Carvalho. Tudo que ela imaginou na vida, que ela quis fazer, ela foi e realizou. Mas deixa eu fazer uma pergunta que já me passava e tudo mais, Suzane. Como é que foi essa transição do palco, digamos assim, de atriz para piloto? Foi uma decisão de surpresa? Como é que foi isso? Essa é uma pergunta que me fizeram e fazem ainda até hoje bastante, e uma curiosidade, né, para quem conheceu o meu passado. Eu, na época, estava fazendo, 1989, eu estava fazendo bastante trabalhos como atriz. A gente tinha acabado um programa na Band, na verdade, a gente saiu da Band e foi para a Rede Manchete, que era o programa com Agildo Ribeiro, dirigido por Augusto César Vanucci, escrito por Gogô Limecha, enfim. Na Bandeirantes, eu era a única mulher do programa fixa, né? Aí tinham convidadas e tal. E a gente fez essa transição para a manchete, já estávamos em fase de ensaios finais, pronto para começar as gravações e tudo. Eu estava fazendo já a produção executiva e leitura de um texto, de uma peça de teatro que eu iria estrear com a minha irmã, Suzane Carvalho, só nós duas, a peça escrita para nós duas, pelo Gugu Limecha, e eu estava ensaiando um show musical para estrear no Hotel Nacional, cantando com o Nonato Buzar. Eu estava já fazendo a produção executiva de um vídeo que eu iria fazer, aí produção e direção minha, câmera minha, tudo meu, sobre a pesca no Ceará. Ou seja, eu estava até a alma de trabalho. Quando, de repente, eu estava na massagista, deitada numa maca, ela lá fazendo massagem, eu abri o jornalzinho de bairro de Copacabana e vi lá, escola de pilotagem de kart, escolinha, né? Falei, escolinha, ué, existe isso? Porque a vida inteira eu quis correr. Eu assistia as corridas de Fórmula 1 pensando, eu dou para isso, eu quero isso, isso aí é o meu negócio. Desde criança, quando me perguntavam, o que você quer ser? Eu falava qualquer coisa, menos as duas coisas que eu pensava que eu queria ser, que era cantora de ópera ou piloto de Fórmula 1. Tudo a ver, né? Então, eu cantei, estudei música, cantei em coral, mais de 25 anos e tal, né? Então, mas foi imediato. Então, eu levantei, pedi aquele telefônico, aquele fio grandão, né? Ela trouxe até aqui, eu deitada, liguei e já marquei aula para o dia seguinte. E eu já levantei do caixa perguntando quando é que é a próxima corrida, o que precisa. Aí ela começou a me dizer, eu comecei a anotar, né? 2 chassis, 6 motores, macacão, capacete, onde manda pintar capacete, fazer macacão personalizado, blá, blá, blá. Não, aí tem que botar umas placas, uns primas na pista para minha estreia. Eu já comecei a bolar tudo, né? Aí chegou no final, e dinheiro para isso tudo. Eu já cheguei em casa desenhando cartezinho, sentava na máquina de escrever, escrevia, fazia os projetos, os desenhos à mão e ia nas empresas. Lista telefônica, para achar os patrocinadores, as empresas, marcava as reuniões e ia, e foi assim. E toda assessoria de imprensa, que eu já fazia, alguma coisa de assessoria de imprensa, né? Eu mesma fiz no começo, levando envelopinho, eu vinha para São Paulo, entregava em todas as redações das revistas, nos jornais, no Rio de Janeiro. Eu fazia as fotos, eu também sou fotógrafa, né? Então eu fazia as fotos, revelava no meu próprio laboratório, que eu tinha laboratório em casa, e ia de jornal em jornal levando. Suzane, fazia de tudo. Aproveitando a sua presença aqui, eu queria dar uma mensagem. A Suzane, ela é uma instrutora de pilotagem e de curso de direção defensiva. Pessoal, isso. Você que está em casa, que tem seu carro, quer correr, não vai correr na rua, procura a Suzane, procura o pessoal das pistas e vamos para o autódromo. Vamos andar onde tem que andar. Você não concorda conosco, Suzane? Totalmente, totalmente. O que acontece? O pessoal que... se eu falo... Tá andando rápido na rua, eu falo, quer bater um racha comigo? Topa, o cara, opa, quero! Então tá, marca, ó, lá no autódromo tal, tal dia, tal hora, vamos lá. Não, e eu tento botar bem na cabeça do pessoal, e eu dou aula em track day, né? Para o pessoal que pratica track day, que é muito bacana. Então a ideia é essa. Se eu quero competir, não adianta competir, largar num sinal, o sinal abre, o sinal verde, eu arranco correndo, dizer, oba, larguei na frente da velhinha lá de fusquinha. Entendeu? Isso não tem o menor sentido. Então, se você acha que você é bom, se você quer correr, vamos embora para a pista que eu também quero. Agora vamos disputar pau a pau, nas mesmas condições. E o principal, com segurança, ambulância, carro preparado, você equipado, isso sempre. Com certeza, o esporte, eu jamais me senti fazendo esporte de risco. E olha que eu fui... Ih, Suzane caiu. Ih, entrou um cara aí no vídeo da Suzane. É só reiniciar. É só reiniciar. Isso acontece. Quando é ao vivo, acontece, tá vendo? Se fosse gravado, não rolava. Mas, gente, deixa eu falar um negócio para vocês. A Suzane, eu me lembro que em 89, ela... Eu acho que foi em 89 que ela despontou no kart. Depois que eu me lembre, ela fez Fórmula 1600, ela fez Fórmula Ford, ela foi para a Fórmula 2000 no Canadá, ela correu na Fórmula 2 italiana também, num ambiente extremamente machista, num ambiente, eu acho que assim, nocivo para aquele que era considerado o sexo frágil. Gil, e ela, com muita personalidade, Ela venceu. E fora isso, ainda foi para outras categorias dos Estados Unidos, né? O Felipe vai mandar outro link para ela. Você auxilia ela enquanto a gente... Solta aquele VTzinho que eu preparei da Suzane aí, da vida da Suzane, Felipe. Legal, vou lá buscar ela. Isso, você auxilia... Ela é craque no automobilismo, é atriz, piloto de corrida. Suzane Carvalho, venha pra cá. O que foi? O que foi? Saiu alguma coisa? Não, é que eu pensei que estivesse vindo de vestido comprido. Mas tá ótimo isso. Melhor impossível. Olha, a Sibeli Martins, que me veste, a minha produtora, ela disse que era um vestido comprido. Aí cheguei aqui, na hora que eu cruzei a perna, não deu muito bem. Aí eu fiquei sem jeito, fiquei tímida. Imagina! Essa foto é sua? É minha. Olha só, gente. Que falta linda que você fez. Linda. Linda, linda. Imagina. Lata, piloto do México, carro 17. Em sétimo, Suzane Carvalho, do Brasil, carro 36. Os carros saem para a volta de apresentação. A categoria tem a largada lançada, ou seja, com os carros em movimento. E eles entram na reta dos boxes, diretor de prova. Já no comando... E é dada a bandeira verde. Começa a quinta etapa da Indy Lights Pan-Americana. O argentino Valdemar Coronas pula na ponta, ele que fez a pole. Na segunda posição, Javier Collado. Em terceiro, brasileiro Oswaldo Negre. Suzane Carvalho manteve a sétima posição. Ela que largou junto com Fernando Plata, piloto com muita experiência, disputou a Fórmula 3 na Europa. As margens do Rio Madeira, em Porto Velho, que é a cidade ponto de partida para um dos maiores desafios da minha vida em cima de uma motocicleta. Eu vou até La Paz, na Bolívia, subindo pela Estrada da Morte. principal objetivo aqui com vocês é esse, de passar o conhecimento, técnica de pilotagem que a gente pode aproveitar nas ruas para dirigir com segurança. Correr em Interlagos sempre foi um sonho para mim desde criança. Estou no maior palco do mundo. Cada segundo que tem para eu estar na pista eu preciso. A gente, não vou tirar o óculos agora não, tá? Eu acordei às 4h30. Não tenho a menor noção do que vai acontecer. Andar na terra de moto é muito difícil. Tudo que eu não comi de poeira quando era criança, eu tô comendo agora, né? A pista tá muito úmida, a gente não sabe o que vai acontecer pra corrida. Minuto a minuto, metro a metro, tentando ser melhor, tentando ser melhor, tentando ser melhor. Esporte é assim, né? É mais um desafio que me deixou exaurida. É, no mínimo, muito divertido. Bom, passamos daqui um pouquinho do que foi sua vida. Nossa, olha, um pouco de cada coisa, desde novela, viu? Agora, esse programa que você passou aí no final, Outunadas, foi muito, muito bacana, porque... Desculpa, eu tô sentando aqui de novo. Estava assistindo de longe. Porque foi... Marcou os meus 30 anos de esporte motor, né? Imagina você, em 10 programas, correr em 10 categorias diferentes de carro, kart e moto na terra e no asfalto. Nossa, foi... Marcou meus 30 anos de esporte motor e eu fiquei super feliz. Foi um marco mesmo. Suzane, deixa eu te fazer uma pergunta. Fazer unido entre os três. Vai, ô, então, vai, André, deixa eu começar. Olha só, não há dúvida que você tem uma carreira de sucesso. O que me deixa mais impressionado é a diversidade que existe dessa carreira. Você é piloto do asfalto, piloto da terra, você é atriz, é cantora, mas tem uma coisa em você que é o que mais me admira. E eu gostaria que você falasse um pouquinho, é o fato de você ensinar, de você dar aula daquilo que você gosta. E isso não tem preço, porque você está passando aquilo que você sabe para as outras pessoas. Fala mais um pouquinho disso para mim, Suzane, que eu gosto tanto, eu já te admiro tanto por causa disso. Olha, uma coisa que sempre... Obrigada, Plínio, obrigada mesmo. E adorei a pergunta também. É uma coisa que sempre fez parte de mim, foi passar à frente conhecimento. Isso, eu sempre fiz isso. Então, tem tudo a ver com o meu trabalho de jornalista também, né? Então, é uma coisa minha, desde sempre, de ver alguma... Sabe, saber ajudar, melhorar, ao ver alguma pessoa que pode fazer algo de uma melhor forma, eu vou lá e falo. Sempre fez parte de mim isso. Sendo que eu nunca imaginava ser professora. Eu imaginava, ser professor é o cara que se aposentou na carreira dele. E aí, quando a minha mãe, a atriz Lia Farrell, ela passou a dar aula, eu falava, poxa, mãe, eu queria te ver no palco, eu queria ver você atuando. Ela me falou, Suzane, eu me realizo muito mais hoje ensinando do que nos palcos. Eu, impossível, como assim? Aí ela falou, a satisfação de você ver as pessoas se transformando. E olha, Plínio, é uma loucura. Eu outro dia postei um videozinho rápido, né, no Instagram, mostrando um aluno que chega cego, entre aspas, né, nunca andou de moto. Ele fez 15 aulas na motoescola, mas chega lá sem saber acelerar, porque a motoescola aqui em São Paulo não ensina a acelerar, eles deixam o acelerador preso, não ensina a acelerar, é uma loucura. Então, não é nem para rir, né, é para chorar, né, Gildo? Então, acredito. Em 2 horas, o cara já está andando, fazendo 8, freando, fazendo zerinho, fazendo de tudo. A minha satisfação, e só que não é chegar e simplesmente, não é, porque eu sei andar que eu vou dar aula. Não, existe uma metodologia, existe um estudo psicológico em cima de cada um. Então, quando eu dou uma aula, por exemplo, para uma turma de 40 pessoas, geralmente empresas, coisas assim, né? Eu tenho que entender o lado psicológico de cada um, as necessidades de cada um para ir controlando e ajeitando os exercícios, porque não pode ser igual, as pessoas são diferentes, têm habilidades diferentes, maneiras diferentes de aprender, então você tem que saber lidar com isso tudo. Então, por isso que normalmente eu estou exaurida no final do dia que eu dou aula, eu estou, nossa, super esgotada. Mas, puxa, é muito, muito bacana mesmo. Olha só. Deixa eu emendar um negocinho aí, ô André. que também estão me mandando aqui pelo zapzinho, é o seguinte, a Suzane, fora o que a gente sabe, mas os milhões de atividades que a gente não sabe, e ela está falando aí, ela já passou pelo kart Fórmula 1600, 2000, italiana, canadense, se eu não me engano, Indy Lights, Fórmula 3, depois, se eu não me engano, fez Copa Clio também, continua com moto, quando ela para do carro, ela vai para a moto, está sempre entre 2 e 4 rodas. E a sua vida pessoal? Como é que você lida com isso? O esporte e a sua vida pessoal? Eu não costumo falar muito da minha vida pessoal, não, né? Porque eu falo que a minha vida particular é particular. Né? Mas sobra um tempinho para você? Sobra. Tem que sobrar, né? Eu estou desesperada com esse isolamento social, viu? Isso tá me deixando desesperada, porque nada de encontrar com namorado nenhum. Pronto, já falei tudo, né? Então é mais ou menos isso. Eu nunca quis casar. Eu, desde os 9 anos, eu já falava que eu não queria casar. Não me via casada com aquele casal. Não, absolutamente nada contra a família, essas coisas. Ao contrário, às vezes sinto uma... Desculpe. Uma saudade danada do clima família, jantar em família e tal. Aí chego na casa dos amigos também, aquele jantar família, sabe? E na casa dos meus irmãos, com sobrinhos. E eu frequento muito meus sobrinhos. Então, isso, eu adoro esse ambiente familiar, tá? Mas eu sempre fui muito independente e, assim, mas desde menina, desde criança, de fazer diversas coisas ao mesmo tempo. E, tipo assim, um lado pessoal, falando aqui uma coisa para vocês, uma coisa muito pessoal, eu nunca acreditei muito no relacionamento longo e duradouro. Não que eu fizesse um bloqueio, uma barreira, tanto é que eu casei 2 vezes, para não dizer que casaram comigo, né? Eu casei 2 vezes. E quando eu estou no relacionamento, eu mergulho como tudo que eu faço. E como eu já imaginava, não deu certo. Não que eu não tivesse feito esforço, fizesse tudo para dar certo. Não deu. E, enfim, então eu tenho meus namorados... Eu falei para meus alunos, se eles estiverem assistindo, eles vão saber de coisas que eles nunca ouviram falar, né? Tipo assim, né? Então, enfim, eu namoro, né? E tem o lado pessoal com família também, né? Eu adoro frequentar minha família, mas cada um tem a sua família própria, né? Então, seus problemas, suas coisas, os amiguinhos das filhas, dos filhos, alguns já estão grandes, um já vai casar em novembro agora, um sobrinho afilhado, a outra já está morando, a Lindy já está morando também com o namorado, enfim. Aí, quando eu vou ao Rio, eu faço jantar para eles, essas coisas assim, né? Bom, Suzane, tem o pessoal de casa aqui, o Vinícius Silva, ele mandou uma pergunta até que eu achei interessante. Ele perguntou o seguinte, você já esteve a um passo da Fórmula 1? A outra pergunta é da Danusa Palhares, você já correu de turismo? Qual carro de turismo? E também temos do nosso amigo João Mendes, que perguntou quantos livros você já lançou? Boa! Vamos lá, Vinícius, eu tive convite para a Fórmula 1, primeiro pela equipe La Russe, que me convidou para fazer um teste, sendo que eu achei que aquele teste seria uma coisa promocional, da mesma coisa que fizeram lá em Indianápolis com outra menina lá, e é evidente que eu não queria uma coisa daquela, porque andar de Fórmula 1 não era um sonho, andar de Fórmula 1, correr de Fórmula 1 era um objetivo, eu tinha certeza que iria acontecer. Então, eu ficava nos bastidores, disputando vaga pela Minarge, a Minarge me pediu US$ 15 milhões, sem espaço no carro. Isso na época, tá? Eu tô falando de 1994, 95, 96, esses anos aí, que eu tava tentando Indy e né? US$ 15 milhões sem espaço no carro para eu poder colocar o meu patrocinador. E eu ficava lá nos bastidores disputando vaga com o Henrique Bernoldi, com o Tarso Marques, com o Maurício, o... Ai, meu Deus, era o Zonta, Ricardo Zonta, e o Ricardo Maurício. Então, éramos nós 5 lá disputando vaga. O Ricardinho Maurício, que corre na Stock, né? O Ricardinho, o Tasso Marques, o Zonta, o Henrique Bernoldi. Aí Eu falava, caramba, meu pai não é dono do supermercado. Eu não tenho. Não dá para eu correr sem botar patrocínio no carro. Eu preciso de arranjar no mínimo 15 milhões, 15 para a equipe, fora o resto que você gasta, né? Que é um absurdo. Só a carteira, superlicença. Na época, eu acho que era 5 milhões de dólares. Hoje é mais, né? Então é isso. Eu estive realmente com o pé lá dentro. E chegou uma hora que eu fui até onde eu pude, vendi tudo que eu tinha para tentar, onde o máximo que eu corri, os carros mais rápidos foram o Indy Lights pan-americano, que era mais forte do que o americano. A gente correu nos Estados Unidos, Pikes Peak, Oval, e o carro virava mais rápido que o ILP na época, ILP não, a Indy League Racing, né, que era ILR. E, enfim, eu cheguei lá, eu considero que eu cheguei na Fórmula 1, eu não corri de Fórmula 1, tive direito à superlicença, só não corri, infelizmente. Segunda pergunta foi sobre... da Danusa, se eu corri de turismo. Sim, corri. Legal, Danusa, beijão para você, você sumiu. Corri de turismo, eu corri de turismo no Rio de Janeiro, Campeonato Carioca, que eu fiquei muito brava, porque me tiraram meu título, o título era meu, não tinha outro dono, eu era mais rápida, eu liderei o campeonato, inclusive eu tenho uma foto linda de eu na frente liderando com 30 e tantos carros atrás, né? Infelizmente, por coisas de eu acredito que de preconceito, de orgulho, seja lá o que for, esse título não foi meu, foi o... valeu, Danusa. E outra coisa foi correr de turismo na Inglaterra também, assim que eu saí lá da Palmer Audi, que eu tive problema lá com a organização da categoria, eu fui correr de Vectra Challenge na Inglaterra, foi muito bacana, adorei a categoria, o meu carro não era igual ao do Nonô Figueiredo, na verdade eu fui para a equipe do Nonô Figueiredo para ajudá-lo a ser campeão, bem isso, porque eu saí lá da Palmer Audi e estava procurando alguma categoria para correr, para terminar o ano lá na Inglaterra. E aí tinha o Nonô Figueiredo que estava sem dinheiro para continuar. E foi exatamente isso. Eu entrei para ajudar a equipe, para ajudá-lo a tentar ser campeão. Ele era vice-líder do campeonato. Eu tinha um carro que eu sabia que não era igual ao dele, mas perfeito. Pelo menos eu sei o que eu tenho na mão, né? Eu andava de sexto, sétimo, com câmbio na esquerda, com câmbio na mão esquerda. Eu ficava à noite no meu carro de rua treinando, passei a escovar dente, passar aspirador, fazer reflexo, né, exercício com a mão esquerda, tudo para ser mais rápida, porque depois da primeira corrida que eu fui fazer o primeiro treino, como sempre, e aí eu fui para a pista com o Nonô, ele andou no meu carro, e vimos pela telemetria onde que eu perdia dele. E era exatamente, olha que coisa interessante, 1/100º de segundo a cada cambiada. Eu perdi 1/100º de segundo. Então, por isso eu me dediquei a, pelo menos, tirar o máximo que eu podia daquele carro, né? E foi legal, foi bacana, gostei. E a terceira pergunta é do João Mendes. João, legal. Aqui, ó, tô com os meus 3 livros, aqui. O primeiro foi a primeira edição do kart, aí depois o segundo, que é a segunda edição do kart, que é essa que o Gildo mostrou, que o Gildo tem, e a terceira, recém-lançada, com a orelha do João Mendes, tá aqui, com a orelha do João Mendes, né? Esse livro, gente, ele é muito lindo, ele é inteiro colorido, papel premium, inteiro colorido, ele fala de pilotagem de moto, viagens de moto, olha a capa, gente. Essa capa já é um arraso, né? É linda essa foto. Não é? Essa foto. Livro 100% colorido, papel premium, e eu falo de técnica de pilotagem de moto e também de viagens, sobre viagens de moto. Aí fala um pouco de esporte, de track day, de umas dicas para mulheres que andam de moto, salto alto pode, coisa assim, né? Coisas para levar, né? Quando você viaja, algumas dicas assim. Suzane, como é que era? Agora é uma dúvida minha. Preparação física. Você na época. André, tá falando? Eu tô com a luz na minha. O André que tá falando? Legal, André. Isso. Preparação física. Você na época de Indy Lights, você tendo que correr com um carro que exige muito do físico. Como é que você fazia para se preparar, para ter uma musculatura que aguentasse, visto até que a fisiologia da mulher é um pouco diferente da fisiologia do homem? Você tinha que treinar 3, 4, 5, 6 vezes mais que qualquer homem que estava naquela categoria, né? Porque o carro é agressivo. Como é que você fazia isso? Desde que eu comecei no kart, eu comecei a dedicar muito, eu sempre fui atleta, né? Então sempre fiz exercício, treino físico, essas coisas, mas não era voltado a tanto para o aeróbico, apesar de que eu joguei futebol, mas era uma coisa mais de explosão, é bem diferente. Quando eu comecei a andar de kart, eu senti que a concentração, que é absurda, que eu considero que é como se eu estivesse numa quarta dimensão, que quando acaba a corrida eu não lembro de nada que aconteceu, depois, vendo as fotos, vendo os vídeos, eu vou lembrando, as pessoas falando, mas a concentração é absurda e o aeróbico que exige por causa disso é muito grande, é bem diferente de explosão. Então, eu passei a fazer um treinamento bem específico e de resistência muscular. E desde sempre, como eu tinha o objetivo de correr na Fórmula 1, e mesmo depois, eu já ainda fui correr na Inglaterra, fui correr de Indy Lights, eu sempre fiz um treinamento de forma que eu pudesse sentar em qualquer carro que fosse e pilotar sem sentir o físico. Porque como eu sempre fui um piloto sem dinheiro, eu nunca tive como treinar. Então, eu já estaria preocupada com o aprendizado técnico do carro. Então, eu não poderia me preocupar com físico. Então, eu treinava entre 4, 6, 8 horas por dia de treinamento físico, dependendo do dia, evidente, e o tipo de treinamento, né? E isso que eu me lembro, o Roberto Pupo Moreno, que é o meu grande amigo, ele me perguntou uma vez, e aliás, ele é carioca, ele me perguntou, me pediu uma dica, porque ele era... eu ficava lá na Indy também, nos bastidores da Indy, eu e ele circulando por lá de stand-by, né? Para ver se sobrava um banquinho, para um assentozinho, né? Que eles falam, do seat, para sentar. Aconteceu dele ir, claro, ele ficava na minha frente, né? Com a experiência dele. E ele me falava isso, Suzane, cada carro que eu sento, a posição do carro, o pessoal que está vendo, né? A posição do carro, mais para cá, mais para lá, mais esticado, mais perto, é diferente. Então, a parte muscular que pega é diferente. Então, desde sempre até hoje, eu faço de forma que todo movimento, eu não vou fazer só esse movimento sempre aqui. Eu faço uma série aqui, outra aqui, outra aqui, amanhã mais pegando mais aqui, mais para cá, sempre pegando desde o início da musculatura até o final, sempre toda a extensão da musculatura, seja qual for a musculatura, tá? Do corpo inteiro, pescoço, super importante, oblíquo, trapézio, enfim. Eu falo de treino físico também no livro um pouco, né? Então, eu sempre fiz o treino físico pensando nisso, em sentar em qualquer carro e poder guiar. E, de fato, o Indy Lights era muito pesado, porque ele tinha muito caster, já era um chassi que não era dos melhores, com um motor mais pesado ainda, mais forte do que o que foi usado nos Estados Unidos, então tinha que botar muito caster para ser de frente, senão a frente ia embora. Então ele era muito pesado, tinha que encostar mesmo, o cotovelo na lateral do carro, porque nas pistas mexicanas mexia muito, né, o volante, então você tinha que segurar, mesmo encostar para segurar o volante, senão não segurava. E até hoje, né? Outra coisa que esse isolamento social está acabando comigo, acabando com o meu treino físico, é o fato de não poder ir à academia. Isso está realmente, tipo assim, acho que eu envelheci uns 15 anos nesses 3 meses, viu? O Roberto Pupo Moreno está nos assistindo, ele acabou de mandar um abraço para você. Ah, é? Oh, beijão, sim, um abraço, como assim? Você está convidado para vir no Ao Volante também, o Gildo vai entrar em contato com você aí. Tem outra dúvida aqui do pessoal. Vai ser um prazer enorme. Roberto. Tem uma outra... João Mendes de novo. Quantas vezes a Suzane arremessou o capacete na mureta dos boxes, protestando contra os pilotos que colocaram ela para fora da pista? Boa, João Mendes! Boa, João Mendes! Você não sabe como a gente ficava lá da torre vendo essas coisas, tá? Não devia ter avisado os amigos! Diretor de prova era bonzinho, alunos, hein? Isso é de mentirinha. Meus alunos que estão assistindo, isso é de mentirinha, tá? Controle emocional total. Olha, eu lembro 2 vezes no kart, uma vez no turismo carioca. Uma vez eu quase quebrei a mão, que foi na final, onde eu perdi o título do Campeonato Carioca de Turismo, socando o muro. Porque o mesmo cara que me pôs para fora no sábado, que estava com o carro fora do regulamento, foi desclassificado, mas largou atrás de mim de novo no domingo, que era a última etapa, e me tirou na última curva de novo. E aí eu corri para cruzar a bandeirada por causa da soma de tempo entre as 2 baterias e joguei o carro ali, queria parar ali para brigar com o tadinho, que foi embora, eu adorava ele, com o Mihaly, mas eu queria brigar com o diretor de prova, que era o Mihaly. Aí, nossa, meu Deus do céu. Eu sei que teve uma vez, duas vezes, eu joguei longe do kart, mas não no chão. Eu escolhi antes de jogar o capacete longe, no gramado. Ah, não, peraí, pintura do Cid Mosca, aí joga no gramado. Tipo assim. Hoje eu precisava lembrar disso. Suzane, agora... vocês estão gravando isso grava. Depois vocês me enviam isso para eu poder escrever a biografia, porque eu esqueço. Tá bom. Ô, Suzane, André, outra coisa que eu achei legal. Rapidinho, essa é minha. Já perguntei de todo mundo, só não fiz a minha. A minha pergunta agora é o seguinte. Ano passado, não lembro se foi no meio ou no final do ano, eu estava em casa conversando sobre preparação física. Eu estava voltando a fazer preparação física porque eu estava querendo voltar a sentar num kart, sentar num carro de corrida. Mandei uma mensagem para você e você vem e fala assim, eu estou na Transamazônica. Depois eu falo com você. Conta para a gente como é que foi isso aí. Nossa, viagem linda, linda, linda. Viajar de moto, gente, nossa, é uma coisa fantástica. Todo mundo precisa viajar de moto. Faz um bem danado, é bom demais. E além das paisagens maravilhosas que você faz, enquanto você está em cima da moto andando também, nossa, tipo assim, você vai lavando, o vento vai passando, você vai lavando tudo da tua cabeça, você chega à noite no hotel, tá de alma lavada, com o corpo lavado, com a cabeça lavada, é tudo renovado, é bom demais, né? E essa da Transamazônica foi bem legal, porque eu sou menina do asfalto, criada em Copacabana, Ipanema, na verdade, no Arpoador, surfista, skatista, então... terra, para mim, foi uma coisa que não existiu na minha infância, adolescência, nada disso. Já falei, até existiu, tá vendo? Já até puxei o X. Então, terra, para mim, foi uma coisa longe. E eu sempre andei de moto, mais de 2 milhões de quilômetros, em asfalto. Até que surgiu a primeira... Eu fiz a viagem para Venezuela, Itália, um monte de viagens sempre no asfalto. Até que apareceu o primeiro convite, que é o que foi daqui da capa do livro, né? Dessa foto aqui, para ir para a Bolívia, na Estrada da Morte, que foi com a equipe Tagino Adventure Tour. E eu sempre viajei de moto sozinha. Aí eu pensei, puxa, como é que vai ser viajar em grupo? Deve ser chato, aquela coisa de tem que andar tudo grupinho, acertadinho, tudo direitinho, né? Mas, nossa, eu me dei bem com esse grupo, porque eles dão liberdade para cada piloto andar do jeito que quer, a hora que quer. E eu já tinha feito diversos cursos de moto na terra por conta do jornalismo, né? Por conta dos testes de moto de terra, do lançamento de moto de terra. Então, eu essa foi a minha primeira viagem na terra e só tinha um piloto de rally no grupo. Eles mandavam ver, eu mandava ver atrás, levantava o poeirão na minha cara e eu sem enxergar nada. Vamos que vamos, né? Não caí nunca, tá? Tudo bem. Já na Transamazônica, sempre foi um sonho, eu queria fazer, sempre quis fazer essa viagem. Na hora que quando eles me convidaram, eu falei, que maravilha, que maravilha. E, nossa, e tipo assim, o legal são os perrengues também que a gente passa, de ficar... Eu me desgrunava do grupo, porque eu paro para fotografar, eu paro para filmar, eu paro porque acaba o meu combustível... Tudo que eu não indico, porque eu indico nos cursos direitinho, né? Tem que mapear os postos de combustível para não arriscar, para não acontecer ficar... Isso é bem aquilo, né? Faça o que eu falo, não faça o que eu faço. Já eu gosto de arriscar. Conclusão, fiquei sem combustível. À noite, no meio da floresta amazônica, sozinha. Saí entrando em fazendas, até que achei um senhorzinho de bis que estava carregando 5 litros debaixo do banco. E aí, nisso, eu fiquei sozinha, né? Distante do grupo, sozinha. Aí, de repente, eu parei, desliguei a moto, só os barulhos dos bichos à minha volta. E, gente, que coisa maravilhosa. Aí eu peguei o celular e gravei isso. Eu vou postar ainda esse vídeo, que eu estou fazendo a edição da viagem inteira. Falei, eu não quero ir embora, eu quero ficar aqui. Acho que eu vou entrar aqui no meio do mato, eu não quero ficar aqui, eu não quero ir embora. Outro dia eu contei isso, até me falaram, de fato, noite no meio da floresta amazônica, com moto desligada, sem farol, é bom jantar para uma onça, né? Tipo assim, né? Mas essas coisas fazem parte, é divertido. Eu arrisco, mas nunca arrisco. Eu nunca arrisco de forma que eu vá correr realmente grande perigo. Eu arrisco dentro de uma margem de segurança. Eu estava num local onde já tinham fazenda, já foi no penúltimo dia da viagem isso, né? E não foi num local que eu realmente pudesse ser comida por onça. E nessa o Plínio sorri, né, Plínio? Uma pergunta. Eu tô aqui adorando. Mas uma pergunta. Essa pergunta... ela é rápida, mas eu acredito que a resposta não seja tão rápida. Moto ou carro? Qual dos dois, Suzane? Meu veículo tem 6 rodas. Mandou bem. Agora a gente tem uma pergunta aqui do Enio. Não, é difícil, só tentando simplificar. Deixa eu responder a curiosidade, né? Porque também é uma pergunta que muita gente me faz. Para o trânsito, moto, sem dúvida. Para carregar pessoal e equipamento para dar aula, carro, sem dúvida. Para acelerar no autódromo, os dois. Agora, no carro, eu fui até andar no limite, mas no limite quer dizer 1/10 de milímetro antes de você sair. É exatamente isso. Eu sabia o que era 1 milésimo de segundo. Então, eu fui, de fato, uma piloto muito boa, muito técnica, perfeita, rápida. Eu estudei muito para isso. Eu fiquei 14 anos sem sequer sair à noite. Eu me dediquei realmente muito a isso. Eu sentia totalmente tudo que acontecia com o carro e é o que eu tento passar hoje para os meus alunos. Na moto... eu já comecei a competir aos 50, com mais de 2 milhões de quilômetros rodados em cima de motocicleta. Então, a direção defensiva que eu viajei, que eu usei a vida inteira, estava na pista. E, quer dizer, eu não podia usar na pista, tinha que ser o contrário. Então, eu queria ser agressiva como eu fui piloto de carro. Para eu ser agressiva como piloto de carro, eu preciso de tempo de voo, porque senão eu vou arriscar, vou cair. E a teoria, a metodologia é exatamente não arriscar. Então, como piloto de moto, eu sei que eu ainda tenho muito para dar. E eu pretendo ainda ser campeã brasileira de moto. Eu fui na moto velocidade, na Copa Honda CBR 500R, na categoria Master, tá? E agora eu quero ser... isso foi asfalto. Então, eu tenho título em 2 e 4 rodas no asfalto. Só que agora eu quero na terra. Eu vou competir de Velocross, eu quero correr o Campeonato Brasileiro de Velocross e em 2 anos dá para eu ganhar esse título de campeão brasileiro. As meninas estiverem me escutando vão, quero ver, então tá bom. Eu comecei a correr de enduro de moto, algumas corridas de Velocross e eu quero comprar a minha própria moto, ter a minha própria moto para poder treinar e competir o Campeonato Brasileiro de Velocross. Aí depois que eu ficar velhinha, eu vou competir de carro na terra, para ter os 4 títulos. Ó, o Pupo Moreno tá falando aqui que a foto mais bonita que ele tem no capacete, do capacete dele até hoje foi você que tirou. E o Enio... Ó, que legal. O Enio tá querendo saber que sobre... bacana. Boa lembrança, Roberto. Poxa, se eu não me engano, foi no Autódromo de Jacarepaguá, quando ele estava correndo para não lembro qual equipe, uma equipe das pequenas. E, aliás, foi assim que a gente fez amizade. Eu fotografando, eu fiz um ensaio com todos os capacetes de todos os pilotos, né? E ele foi o único que me deu liberdade para entrar no box dele e ficar à vontade no box dele, fotografando, trabalhando. E foi daí que surgiu a amizade. O Enio está querendo que você fale do Macimundi. E ele falou que o Roberto está entre nós. Eu não sei o que é isso. É o Pupo Moreno. Ah! Então... Macimundi, ele é fãzão do Pupo. Todos nós aqui somos. Legal, Enio. Bacana. Olha, boa lembrança. Macimundi. Foi a primeira vez na vida que eu andei de kart. Foi no Macimundi, né? E foi quando eu levantei e perguntei quando é que é a próxima corrida. E a minha primeira corridinha assim, o pessoal se organizou, que não era oficial ainda, né, de kart, e foi lá, eram 50 karts, e eu fiz o segundo tempo para largada. E é o que eu ensino, dou esse exemplo, inclusive, para os meus alunos, que não adianta você ser rápida uma volta, fazer segundo tempo e rodar 10 vezes durante a corrida, como eu rodei, entendeu? Aí tinha o Edu, né, lá do Macimundi, ele ficava lá na última curva, antes da retinha, e aí eu passava e ele fazia assim. Aí eu rodava ele. Aí eu passava de novo ele. Aí eu rodava ele. Tipo assim, né? Então, é isso, inclusive, que eu ensino hoje. Não adianta você ser rápido, mas errar. Por isso que é super importante o piloto ser constante, enfim, e aí toda a metodologia que eu uso de você vir desenvolvendo o pouco a pouco. Esse pouco a pouco na moto é que eu ainda tenho, na moto de pista, né? E na terra também, que eu ainda tenho para desenvolver. Suzane, como é que você se resolveu com o Gildo? Porque lá nos anos 90 eu sei que você também deu umas voltas no Pescar dele lá no, de Interlagos. Interlagos não, de Jacarepaguá. O Vectra Pescar. Jacarepaguá. E... É, foi Jacarepaguá. Num belo dia eu tô no autódromo, eu vi você e não sei quem se enrolando com o Pescar e foram parar dentro da brita. Como é que você resolveu com o Gildo? Porque ele adorava aquele carro. Como é que você se resolveu com ele? Oi, eu não lembro disso. O que aconteceu? Me lembra, porque eu não lembro disso. Eu saí da pista com o carro dele? Acho que foi numa prova da Fórmula Indy. Você não andou num daqueles Vectras? Não, não lembro. Lembra? Ah, olha aí, tá vendo? Não era eu, não. Eu só lembro de uma saída... Ô, André, não. Deixa salvar a Suzane, porque o negócio era o seguinte. Até eu quero mandar um abraço muito forte para o Roberto Pupo Moreno. E na Indy, né? Eu, como starter lá em cima, vocês passando embaixo. Eu não, aqui no Rio de Janeiro, eu não pilotava o Vectra, que era o safety car que foi utilizado na Stock Car. Mas vinha uma série de mulheres, pilotos da organização da kart, que faziam aquela fast lap com convidados e tudo mais. E não era a Suzane, André, estou salvando ela, não era a Suzane. Só que uma delas foi para a caixa de brita com aquele Vectra. Então, vamos esclarecer que não era a Suzane. Mas, Suzane, deixa eu aproveitar antes que o André me roube a chance. É o seguinte, a gente foi muito legal, que eu acabei me lembrando daquelas mulheres, pilotos fantásticas também. O automobilismo, desde quando começou, sempre foi um mundo muito machista. Você, como mulher, venceu, chegou muito além do que muitos homens poderiam imaginar. Você, como mulher, como inspiração, sei lá, como musa do automobilismo, você sente o peso da responsabilidade, dessa imagem, da coerência dos seus atos? Isso te incomoda? Você não liga para isso? Fala um pouquinho. Não, olha, enquanto eu competia, eu jamais senti o tal do preconceito. Então, tipo assim, passava no kart, passava o cara por fora, ganhava corrida, e no final na balança, que kart tem que pesar no final, né? O cara me oferecia vassoura, o outro falando, ah, a mulher tem que ficar com a barriga encostada no fogão, o cara passou o passadão durante a corrida e falava isso, né? Mas eu nunca dei importância, nunca. Por isso que eu falo, essa coisa de preconceito, gente. Quem sofre preconceito, e eu sofri desde pequena, porque eu estudava em escola pública, eu era lourinha, de cabelo comprido, estudava em escola pública, que só tinha o pessoal ali do que chamam hoje em dia de comunidade, uma pessoa ali do Pavão, Pavãozinho, Cantagalo, do pessoal do morro ali, eu sempre morei ali embaixo, né, e então havia um preconceito, só que eu nunca, sabe, percebi, eu sempre fui amiga de todo mundo, eu sempre fui colega de todo mundo, aí no final do ano todo mundo sempre falava, poxa, Suzane, no início do ano eu achava que você era cebosa, era uma palavra que se usava muito, um adjetivo que se usava muito na época, né, achava que você era cebosa, e aí algum tempo eu fui vendo que você não era, porque eu sempre fui tímida, é verdade, eu sou tímida, falo um pouco, né, mas eu sou tímida. Então, quando a gente faz aquilo que tem vontade, a gente não pode se importar com o que os outros pensam ou falam ou fazem contra você. Porque fizeram de tudo, fizeram de tudo. Lá na Inglaterra foi absurdo, sabe? Que lá na categoria do Jonathan Palmer, todos os carros eram turbinados, a pressão do turbo era 2.0, a minha andava 1.4, tinha o overboost, o botãozinho no volante, com overboost que ia 2,5, 2.4. O meu carro jamais teve o tal do botãozinho com overboost, sabe? Umas coisas assim... tanto é que eu queria processá-lo, a minha advogada de lá achou por bem não processar, porque era o meu primeiro ano na Inglaterra. Hoje em dia, é claro que eu me arrependo disso, né? Mas, enfim, eu acho que a gente tem que fazer aquilo que a gente gosta, quer, e sem se importar com o que os outros pensam ou fazem. Claro, de alguma forma a gente precisa se defender, né? Só que eu não via, eu não enxergava, eu era muito realmente focada e não via o que estavam fazendo comigo. Depois que eu parei, que as pessoas começaram a me contar, inclusive o pessoal da galerinha do Rio de Janeiro, falando que faziam sorteio para ver quem é que ia tirar a Suzane da pista hoje. Isso eles me contaram, tá? Não sou isso, não é invenção minha, não. Alguns anos depois eles me contaram isso. Festinha lá na casa do João Mendes, eu era a única mulher, era todo mundo campeonato carioca, eu era a única mulher lá na festa, como é que pode, né? Tem o grupinho do automobilismo, legal, acho que sou a única mulher do grupo, né? Não, mais de 100 pilotos, eu sou a única mulher do grupo. Então, enfim, eu quero ir no churrasco, ainda não consegui ir para o churrasco. Então, o importante é isso, a gente fazer o que a gente gosta, sem se importar com o que os outros em volta, com o que a gente gosta, quer e acredita, né? Sem se importar com o que os outros façam para te derrubar. Não se importe com os outros, faça o que você quer. O Nelsinho mandou um abraço para você, tá? Nelson Silva Júnior. A galera do grupo... Ô, Nelsinho, beijão! Tá assistindo. Bom, eu tenho uma notícia triste para dar. Nós temos mais 5 minutinhos. Ah, que susto! Não, eu não quero muita tristeza. 5 minutinhos. É com vocês aí. Vocês façam o que quiserem. Gil, então, Plínio, por Suzane, mim, vocês. A palavra é da Suzane. Suzane, manda uma mensagem para quem está começando. Fala o que você quiser. Eu já dei algumas mensagens, né? Agora, gente, primeiro, antes de mais nada, obrigadão para os três, pessoal que está assistindo, beijo para todo mundo, obrigado pelas perguntas, obrigado pelo convite, tá bem legal o programa. E eu dei algumas mensagens durante o programa, né? O que eu tenho para falar é o que eu falo e passo para os meus alunos. A gente tem que ser consciente, né? Então, tudo na vida existe uma metodologia, um respeito. Uma frase que a minha mãe me ensinou e eu vivi desde sempre é: a sua liberdade termina onde começa a liberdade dos outros. Então, eu sempre vivi na liberdade, a minha liberdade, portanto, com respeito ao próximo. Eu nunca invadi o espaço dos outros. Isso é super importante, você saber onde está o seu limite e o dos outros, sem desrespeitar os outros. E saber conviver todos juntos. Muito bacana. E em relação a pilotar carro, pilotar kart, pilotar motocicleta, é super importante você treinar. O que acontece? Todo esportista treina, não é? Põe lá o Mark Marques encostado 3 meses sem andar de moto para ver se, e com os outros treinando para ver se quando ele for para a pista ele não vai tomar couro. Claro que vai. Então, todo mundo precisa treinar. Jogador de futebol treina, pianista treina, bailarina treina, todo mundo treina. Por que que nós, motociclistas e motoristas comuns, não treinamos? Então, chega numa hora de uma emergência, que você tem que fazer uma pisada forte no freio. Aí é que começa, não é uma pisada forte, tem que ser uma pisada gradativa para não transferir peso para frente, para o carro não derrapar. E aí começa uma série de coisas. Então, todo mundo precisa treinar a mesmíssima coisa com motocicleta, seja com kart, com bicicleta, com qualquer coisa a gente precisa treinar. Então, a gente tem que ter consciência, e isso, gente, eu vou lutar, já estou. Algumas gestões de presidência do Brasil, a nível de presidência do Brasil, tá? Detran, Contran, Denatran, tentando fazer isso e mudar toda a metodologia, toda a forma de se tirar carteira de habilitação nesse país. A gente pode diminuir essa quantidade absurda de acidentes que acontece aqui. E passando para o esporte, que a gente ama, que a gente gosta... Minha escola está à disposição para receber todo mundo, seja carro, seja kart, seja moto, estou aqui. Genial, genial. Você bacana. Falou... Deixei 1 minuto para cada um finalizar. Suzane, perfeito. Pode contar com o meu apoio pessoal nessa sua luta. Eu acho super importante isso que você está fazendo. Também concordo que a metodologia aqui no Brasil não está correta, tem muito para ser melhorado e, olha... Tem 100% do meu apoio nessa sua batalha. Obrigadão, Plínio. Beijo grande. Gildo, você. Só posso agradecer essa pessoa tão maravilhosa, tão gentil, um coração tão grande, uma consciência tão correta quanto a Suzane Carvalho, uma amiga de longa data que me deu essa chance de retribuir todo o carinho, tudo que ela faz pelo esporte, por todos nós. Então, muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanham. É um privilégio também ter vocês aqui conosco. Muito obrigado. Eu que agradeço, Gildo. Obrigada pelo convite e pelo carinho. Suzane, como você está aqui hoje conosco, eu quero fazer um agradecimento para esses dois caras aí, que eles têm me apoiado nessa aventura que está sendo o Canal Soler já há uns 5 anos, né? E eu vendo o seu exemplo, como você começou de baixo, lutando, tudo isso que veio acontecendo para você, nós procuramos empregar essa metodologia que você trouxe aqui, que é sempre respeitando as leis, trazendo as pessoas para o mundo da competição e sempre trazendo a amizade para dentro do mundo do esporte. Isso foi você que trouxe, porque antigamente era seco. Bom, por mim... Legal, obrigadão, tá, André. Bacana, parabéns pela essa luta de vocês, né? E tá aí, e assim, vai se firmando e acredita que vai. Pessoal, letrinhas vão subir. Felipe, sobe as letrinhas aí. Obrigado. Suzane, obrigado. Tchau, pessoal. Store. Digite Priores Conteúdos, selecione o app e aperte para baixar. Espere um instante e pronto! Ao abrir o aplicativo, uma lista de programas variados está disponível na palma da sua mão. Clipes, desenhos, humor, programas de futebol, kartismo, vôlei... Priores Conteúdos. Baixe o app e se divirta! A Priores Conteúdo